3. Cara, eu amo, eu gosto muito dessa arma aqui, velho. Swim to a nearby shore and sit down. You'll need some crabs. Meu Deus, o que que tá acontecendo aqui? Eu não tô entendendo nada. Ah, cara, eu tô começando a saber jogar mais um pouco, né? Essa... amiga Bark, né? Número 1, vendedor. Ai, que é isso? Cara, deixa eu jogar, cara! Deixa eu jogar, mano! Não, não! Cidadão de Book Heaven... Eu matei ele, gente. Ah, peraí. Esquivar, cara, eu amo. Esse daqui, eu amo esse aqui. Cara, eu não vou arriscar matar esse cara, mano. Esse bicho é doido demais, ué. O cara é pro player, olha isso, é o jeito que o moleque joga, mano, olha lá. Cara, eu tenho medo do Dog, sério, mano. Eu tenho medo dele. Sério. Eu tenho uma... Eu me ferrei. Meu Deus do céu. Eu não tô entendendo nada nesse jogo aqui. Olha lá o Kiryu lá, mano. Olha lá, olha lá. Vem aqui, vem! Não mata, mano! Vem aqui, Doug, é assim mesmo? Ih, não é o Doug não, é o Kiryu, mano. Não vou arriscar, não. Os cara é muito doido, mano. Os cara é pro play nesse jogo aqui. Sério. Olha lá o Kiryu, mano. Meu Deus, se esse negócio me pegar. Vem aqui, mano. Vem aqui. Não, eu vou morrer. Eu vou morrer. Que isso? Que isso? Meu Deus, mano, eu preciso de um tutor urgente, mano, pra me ensinar a jogar esse jogo, mano. Não é possível. Eu preciso de um professor pra jogar esse jogo, eu não consigo, mano. No mobile, eu não sei se no mobile é pior, né? Eu não sei, mano. Só sei que eu preciso de um professor, mano, não é possível. Eu sou noob demais. Vem, vem, vem. Putz, mano, esse cara é bom demais. Olha lá. Esse cara é muito bom. Valeu, Kimis. Eu achava que o Kiryu tinha me salvado, mano. O suco que faz sua cabeça explodir. Ele, esse é literalmente um item que me mata, mano. Bardo surdo. Na verdade, eu acho que eles nem sabem que eu existo aqui, mano. Acho que os caras não devem nem me reconhecer aqui. O Kiryu, pelo menos, não, né? Ah, não, claro que sim, né? Ele já viu os vídeos meus, como é que eu sou. Vuvuzula. Eu tenho que conhecer mais sobre as armas desse jogo. É sério, mano. Urgente. Sinfonia de cura. Vem aqui, mano. Eu tô cantando, eu tô... Eu não tenho nada que possa pegar a porra, mano.
Eu não sei jogar. Eu sei me movimentar, mas eu não sei assim jogar, né, mano? Isso que é complicado. Esse fone de... O quê? Que chute matou? Gente, minha net vai de base. Minha internet vai de base de novo. Meu Deus do céu. Não é possível. Não é possível que a minha internet vai de base de novo, mano. Eu não acredito nisso, mano. É sempre assim. É sempre assim aqui, ó. O Doguin parado aqui, sei lá, Doguin. Aqui o moleque parado aqui, mano. Falou comigo? Não, gracinha. Ainda bem. Não, velho, não é possível. Gente, me desculpa, eu não... Me desculpa, eu não... Não tenho uma internet muito boa, tá? Me desculpem. Internet é horrível. E eu não consigo jogar desse jeito. Eu já não sei jogar. A internet é pior ainda. É complicado demais, entendeu? Olha, não dá pra usar nada. Tá tudo bugado aqui. Tá tudo bugado. Parece que o cara continua tocando essa bosta aqui. Esse negócio aqui. Aqui, gente. Olha. A minha voando. Olha. Voltou a minha internet a desconectar, né, velho? Eu falei. Mano, tá desconectando. Minha internet é uma bosta, gente. Nossa, me desculpa, tá? Agora eu vou editar o vídeo aqui e vai sair uma bosta também. Ah, meu Deus do céu.